Quando que me fala isso, eu sou neto. Tá no mar, hein? Você vai me marcar? Thank you.
Mala, câmera. Lá em cima. Há jogos lá em cima. Não estou a dizer que para filmar de cima. É o que eu estou a dizer, há jogos filmados lá de cima, depois já vi no site. Deve ser o Subimos visão, não é? Subimos para quê? Subimos para terceiro. É em direto, vamos só, controle. Pá, subimos para a terceira. Sai daí, Duba, sai daí, Duba. Então, vamos embora? Sim! Vem, Djalma! Entra, cá direito. Está a sobrar um, está a sobrar um. Isso, Pedro. Vamos jantar ali.
Não. O meu tem 73%. Vem, vem! Podes ir andando que eu vou no teu lugar. Vai no carro delas. Ah, sim. Vou falar disso em que vem. Essa tradução é errada toda. Não se vê nem aqui. Thank you.
Vai!
Agora tem que meter o leite, caralho! Cadê o puteiro? Cadê o Augusto? Ajuda a fazer! Vai, vai, vai! Vai. Thank you.
Guarda dentro. Se ora si vuole, guarda, guarda. Non so che
Segundo.